desprezarás. Tu vês o homem simples e humilhado, e em teu amor o acolherás. Elevo meu clamor a ti, ó Deus, perdoa-me, Senhor. Mergulho em tua grande compaixão, vem me libertar com teu amor, com teu sangue purificado. Faz-me um homem novo, Senhor, com teu sangue purifica-me, liberta-me, cura-me de todo mal, com teu sangue purifica-me, lava-me. Teu sangue purifica-me, liberta-me, cura-me de todo mal. Se como escarlate o meu pecado se encontrar, com teu sangue purifica-me, lava-me, faz-me um homem novo, Senhor, com teu sangue purifica-me, liberta-me, cura-me de todo mal, com teu sangue purifica-me, lava-me, lava-me, faz-me um homem novo, faz-me um homem novo, Senhor, com teu sangue purifica-me, liberta-me, canta forte, liberta-me, cura-me de todo mal. Santa e abençoada noite, família amada, família querida. Nação combatente, estamos aqui firmes na batalha. Domingou, iniciando aqui a nossa semana, clamando já cura, libertação, renovação pelo preciosíssimo sangue de Jesus. Já queremos consagrar, entregar a nossa semana ao Senhor, para que Ele nos conduza já, finalzinho aqui do mês de julho, louvando ao Senhor, agradecendo por todas as graças vividas aqui durante essas noites poderosas. E assim queremos te acolher, você que já chegou aqui na nossa live, você que já está junto com a sua família, rezando conosco, está fiel as nossas noites, clamando cura física, espiritual, psicológica, pelo preciosíssimo sangue de Jesus. Queremos entregar ao Senhor nesta noite a sua vida, o seu coração, para que Ele te lave, te liberte, te restaure, te faça um homem e uma mulher nova. Queremos pedir ao Senhor que derrame a graça necessária ao seu coração. E desde já apresentando a sua vida aqui, te acolho com muita alegria nessa noite especial. Já quero te convidar já no início da nossa live. Vamos iniciar com tudo, porque Deus tem muito a realizar. Será um domingo especial, uma noite especial.
uma noite de graça e de bênção. Você que está aqui, ó, já desativa o bate-papo. Em seguida, ó, já deixa o teu like, o teu gostei. Clica aí nesse legalzinho para dizer que estamos juntos na batalha até o céu. Domingou com o preciosíssimo sangue de Jesus. Olha se você está inscrito aqui no nosso canal, Geraldinho Correia. Se não, clica no nome. Inscrever-se aí no vermelhinho, clicou, se inscreveu. Clicou no sininho, clicou em todas. Seja bem-vindo à nossa família. Que alegria te acolher, te receber aqui na nossa família. Olha se está inscrito aí. Olha essa setinha com o nome compartilhar. Clicou. Já aparece os contatos, pega esse link, vai iluminar aí nessa noite de domingo, 30, 40, 50 pessoas no WhatsApp, no Telegram, no Instagram, envia para todos os grupos que você está inserido, tua lista de transmissão, porque a nossa missão é transbordar. E vamos transbordar esse amor, vamos transbordar nessa noite especial, neste domingo. Enquanto você ilumina, abençoa vidas, quero aqui acolher com muita alegria a nossa querida irmã Débora. Santa noite, seja bem-vinda. Santa noite, irmã Tatiana, muito obrigada. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas a essa noite maravilhosa, essa noite poderosa. Eu te convido nesse momento a ser farol. Eu me lembrava agora, a gente estava viajando e Geraldinho mostrou para mim, para as crianças, um farol. Só que ele estava desativado. O farol, quando ele não ilumina, ele perde o propósito dele. Ele se torna simplesmente um farol que um dia iluminou. A nossa rotina espiritual, ela não pode parar. A nossa rotina espiritual é diária. Ela não é um dia sim, um dia não. Não, ela é diária. Por isso, você que é farol, ilumine outras vidas. Seja esse farol que brilha sempre. Que a luz não se apaga. E um farol, para que a luz não se apague, ele precisa iluminar. Então, neste domingo, começo da nossa semana, ilumine muitas vidas. E eu digo isso porque o Senhor me trazia ao coração que muitos faróis que estão aqui nessa noite estão deixando de iluminar. A luz está começando a ficar apagadinha. Continua sendo um farol, mas não está fazendo o seu propósito, que é iluminar outras vidas. Por isso, que nessa noite você, farolzão, possa iluminar. Assim como você fazia no início da tua rotina espiritual, incansavelmente iluminava. As nossas pessoas, as nossas famílias, eles estão necessitando do Senhor. O Senhor necessita falar para nós, reinflamar a nossa fé. E nessa noite, você é convidado a ser farol na vida de mais alguém. Aqui nesse mover, nós aprendemos e somos fortalecidos. O bem não se cansa de fazer o bem. O farol não se cansa de iluminar, porque aqui todos os dias nós vamos à fonte, que é Jesus, e somos preenchidos, enchidos por essa graça, e assim transbordamos para outras pessoas. E o transbordar é o quê? É iluminar, é abençoar. Por isso, firmes na batalha, na rotina, preenchidos pela graça, ilumina nessa noite, porque Deus tem muito a realizar. E vamos assim mergulhar, 30ª gota do sangue de Jesus, e assim preparando o nosso coração para a nossa motivação. Canta, Gui, nessa noite. Com teu sangue purifica-me, lava-me, lava-me, faz-me um homem novo, Senhor. Com teu sangue purifica-me, liberta-me, cura-me de todo mal. Com teu sangue purifica-me, lava-me, faz-me um homem novo, Senhor. Com teu sangue purifica-me, liberta-me, cura-me.
todo o mar. 30º dia da gota do sangue de Jesus. Já estamos aqui firmes na batalha hoje, 30º dia. Vamos mergulhar nessa meditação tão forte. Permitir que o Senhor fale ao nosso coração. Lá em Atos, capítulo 20, versículo 28, diz assim: cuidai de vós mesmos e de todo o rebanho sobre o qual o Espírito Santo vos estabeleceu como guardiães, como pastores da igreja de Deus, que ele adquiriu com o seu sangue. Hoje a meditação é uma fala, é um direcionamento, é uma instrução do Papa Francisco. Experiência com o preciosíssimo sangue de Jesus, desde os primórdios do cristianismo, o mistério do amor do sangue de Cristo fascinou muitas pessoas, incluindo seus santos fundadores e fundadoras. Eles cultivaram esta devoção, colocando-a como base das suas constituições, porque entenderam, com a luz da fé, que o sangue do Redentor é fonte de salvação para o mundo. Quero repetir essa frase tão forte aqui no finalzinho da nossa meditação, que diz: com a luz da fé. Eles entenderam com a luz da fé que o sangue do Redentor é fonte de salvação para o mundo. E eu quero dizer para você, quero dizer para o seu coração, para a sua vida, você que está aqui rezando conosco, o sangue do Redentor é fonte de salvação para o mundo. É fonte de salvação para você. É fonte de salvação para a sua casa, para a sua família. O Senhor te atraiu. Ontem nós meditávamos que a encarnação e a morte e ressurreição de Cristo nos atrai para viver essa graça, para viver esse amor, para viver esse mover. E esse mover de Deus na sua vida, essa graça entrou na sua vida para que você entendesse e compreendesse que o sangue do Redentor, esse sangue de Jesus, ele que morreu e ressuscitou por amor a você, esse mistério de amor é fonte de salvação para você. É fonte de cura, é fonte de libertação, é fonte de renovação, é fonte de transformação. E o Senhor primeiro atraiu a mim, atraiu Débora, atraiu primeiramente o nosso fundador. Ele, como o fundador da nossa comunidade, como aquele que experimentou primeiro esse amor redentor na sua vida, esse amor que salva. E assim, preenchidos por essa graça, assim como nós falávamos do farol no início, porque todos os dias irá fonte. E assim, ele foi a fonte, Geraldinho, e ele transborda para os outros. O que firma o mover? O que firma a graça? O que firma cada dia, todos os dias ir à fonte transbordar? É a graça de Deus. É esse amor de Deus. O que faz nós querermos ser fiéis ao Senhor? É essa fidelidade, essa rotina espiritual, essa graça que nos deu a entender que só em Jesus, só Ele é a fonte de salvação e de amor para nós. E assim, você que está aqui, você que está experimentando esse amor fiel, esse amor de Deus, através dessas noites de graça, clamando cura, libertação pelo preciosíssimo sangue, a sua missão é experimentar e a sua missão é transbordar para a sua família, para a sua casa, para aqueles que o Senhor colocou ao teu lado, assim eles também possam experimentar esse amor e você também transbordar nas outras áreas na sua vida, onde você estiver, no seu trabalho, nos seus relacionamentos, para que assim a graça de Deus se firme na sua vida e você seja farol na vida de outras pessoas. E você testemunhe o amor de Deus, esse amor que te transformou, esse amor que modificou, esse amor que te fez se tornar um colecionador de milagres, esse amor que impacta, esse amor que impacta. Eu lembro, na missão de Brejo Santo, essas palavras do nosso fundador, Geraldinho. Ele dizia assim: eu estou aqui, mas eu não trago uma palavra minha. Não. Eu trago uma palavra
a palavra de Deus, eu mostro você que está aqui, o Senhor. Eu trago você ao Senhor, porque é Ele que faz, é Ele que realiza, é Ele que impacta a sua vida. E você está aqui sendo impactado por esse amor, não para reter para você, mas para que você possa transbordar, cultivar essa devoção, assim como diz essa meditação. Cultivar essa meditação, dar frutos de amor, para que a cada dia, pela luz da fé, você possa entender que só através de Jesus nós chegamos à salvação e nós somos verdadeiramente felizes. Nós somos verdadeiramente completos. Então, que você possa ser esse sinal do amor de Deus na sua casa, para que a cada dia a sua família, a cada dia a sua vida esteja firmada na rocha que é Jesus. E mais uma noite que nós vamos experimentar esse amor de Deus, experimentar esse amor misericordioso na sua vida. Por isso, apresente o teu coração ao Senhor, apresente a tua vida, apresente a tua casa, apresente a tua família e vamos juntos mergulhar nesse preciosíssimo sangue, cantando. Eu quero que jorre, clama forte, eu quero que flua. Eu quero que flua o manancial da água viva em Eu quero transbordo, eu quero o teu amor, Senhor. Jorra em mim a tua salvação. Eu quero que jorre, eu quero que flua o manancial da água viva. Eu quero transbordo, eu quero o teu amor, Senhor. Jorra em mim a tua salvação. Jorra em mim. Jorra em mim a tua salvação. E o Senhor já traz ao meu coração nessa noite pessoas que estão aqui rezando conosco, estão mergulhados nesse mover. Pessoas que se encontram perdidas, perdidas. Perderam o sentido, perderam o caminho, perderam o sentido da estrada, do caminhar, não sabem para onde seguir, não sabem a direção que devem tomar e se encontram assim, perdidos e desesperados, secos, secos. Sem rumo, e o Senhor nesta noite Ele vem tocar o teu coração, a tua vida, porque Ele diz para você, é só em mim que você encontra esse caminho, é só em mim que você trilha esse caminho de felicidade, esse caminho de graça, esse caminho de bênção, esse caminho de vitória. E você que se encontra assim nessa noite, se é você que está se sentindo assim, coloque aí nos comentários, sou eu, porque o Senhor tem graças para realizar. Nesta noite, essa água viva que nós cantamos, eu quero que jorre, eu quero que flua. Essa água viva é derramada sobre a sua vida, sobre o seu coração e dissipa todo o mal, e dissipa toda a escuridão e dissipa todo esse sentimento de estar perdido. Porque o Senhor hoje, iniciando a nossa semana, Ele conduz a tua vida, os teus passos a partir de hoje. A partir de hoje, o Senhor conduz os seus passos e você, com muita paciência e perseverança, a cada dia dando esses passos que o Senhor vai conduzir, vai te levar ao lugar certo. Vai te levar aquilo que Ele preparou somente para você. E Ele te lava nessa noite com o seu preciosíssimo sangue, com essa água que jorra do seu coração sagrado. Se é você, toma posse. Senhor Jesus, nessa noite... Nessa noite Ele vem reinflamar esse amor tão grande, esse amor tão especial e único que Ele tem com você. Nessa noite, combatentes entraram aqui nesse momento de oração, sentindo um grande vazio. Confira. No coração, na alma. E esse vazio era um vazio por falta do amor.
Você vem mendigando. Vem mendigando o amor de pessoas. Pessoas queridas para você, mas que não estão te dando o valor que você merece. Não estão te tratando como você queria ser tratada, ser tratado. E assim você vem mendigando migalhas de amor, migalhas de atenção, migalhas de carinho. Nessa noite, o Senhor Jesus, Ele vem preencher os vazios que existem em você. Ele vem preencher os vazios da tua alma. Todo esse vazio que você está sentindo, todo esse aperto no coração, essa ansiedade, essa angústia que se instalou aqui em você, Senhor Jesus, nessa noite vem preenchendo. E você vai sentindo o teu coração mais leve, mais aliviado. Um coração que agora começa a se abrir. Porque a sensação que você tinha era que o teu coração estava assim, ó, fechado. Essa mesma era a situação que você estava sentindo nessa noite. Um aperto aqui dentro, um arroxo aqui dentro. E agora você consegue sentir esse aperto indo se desfazendo aos poucos. Mas tudo isso porque você estava aqui angustiado, angustiada, se perguntando: mas o que, que eu posso fazer? Eu já faço tudo, eu tento fazer tudo certo, eu tento fazer tudo da melhor forma possível, mas não dá certo. Quanto mais eu tento acertar, parece que mais eu erro. Nessa noite, o Senhor Jesus, Ele vem tirando essa cobrança que você tem com você mesmo. Essa auto... Você fica se culpando. Você fica se cobrando. Essa autocobrança. Senhor Jesus, nessa noite, vem tirando, vem aliviando esse fardo de você. E Ele vem aliviando de uma forma muito especial, que é preenchendo os vazios. Quando estamos preenchidos do amor de Deus, nós não mendigamos o amor de nada, nem de pessoas, nem a atenção. Nós não mendigamos nada. Nós simplesmente estamos com o coração cheios e damos, distribuímos este amor. Não esperamos somente receber, mas a gente entrega. Então, nesse momento, meu irmão, minha irmã, recebe esse amor que o Senhor despeja sobre ti. Senhor Jesus, com as gotas do sangue precioso dele, vem lavando tudo que estava aqui, ó, preso. Tudo que estava sujo dentro de ti, ele vem lavando. Ele vem purificando e depois preenchendo todos os vazios que existem em você. E canta nessa noite sobre o seu coração. Se deixa banhar por essa graça. Canta forte, eu quero. Eu quero que jorre, eu quero que flua, o manancial d'água viva em mim. Eu quero transbordo, eu quero o teu amor, Senhor, jorra em mim a tua salvação. Eu quero, canta forte. Eu quero que jorre, eu quero que flua o manancial da água viva em Eu quero transbordo, eu quero o teu amor, Senhor. Jorra em mim, a tua salvação. Peça nessa noite. Jorra em mim, a tua salvação. Que momento forte, poderoso, mergulhados nesse amor, nessa salvação. Mergulhados nessa graça, preenchidos pela presença do amor de Deus, permanecemos aqui firmes na batalha, trilhando esse caminho na certeza que Deus tem muito a realizar. Depois desse momento forte de oração, temos aqui dois testemunhos para te entregar.
testemunhos alcançados pelo amor de Deus. E você que já está aqui, ó, queremos te convidar a iluminar, transbordar essa graça. Porque preenchidos por esse amor, nós somos impulsionados a abençoar vidas. Esse é o movimento que nós aprendemos aqui nesse Mover com o nosso fundador Geraldinho. Esse é o movimento do Mover Eu Sou Combatente. Foi assim que esse aviãozinho chegou até você. Foi assim que essa graça, esse momento de oração chegou até você. Essa live chegou na sua vida através de outras pessoas que te iluminaram, que te abençoaram. Foram preenchidos pelo amor e iluminaram outras vidas. Por isso, todos que já estão aqui, ó, vamos fazer esse movimento de amor. Você que está aqui, ó, vai desativar o bate-papo rapidinho. Em seguida, já deixa o teu like é muito importante, o teu gostei, fortalece o nosso canal, fortalece a nossa live, faz com que o próprio YouTube entregue a outras pessoas. Olha, se você está inscrito aqui no nosso canal, Geraldinho Correia, se não, clica no nome, inscrever-se no vermelhinho, clicou, se inscreveu, clicou no sininho, clicou em todas, seja bem-vindo à nossa família. Tá vendo essa setinha aí com o nome compartilhar? Clicou na setinha, já aparece os contatos, pega esse link, ilumina aí, ó. Faz esse simples iluminar para 30, 40, 50 pessoas no WhatsApp, Telegram, Instagram. Envia para todos os grupos que você está inserido. Da família, dos amigos, dos combatentes, do trabalho, seja qual grupo for. Pega essa lista de transmissão, ilumina nessa noite de domingo, porque o Senhor tem muito a realizar. Ilumina, farolzão. Enquanto você ilumina, queremos te entregar esses dois testemunhos. Abra o teu coração nessa noite de graça e de bênção. Nosso primeiro testemunho diz assim: olá, Geraldinho, Débora. Hoje venho contar meu testemunho, que foi uma graça muito importante na minha vida. Eu estava passando por um momento de uma dificuldade financeira. O processo do meu filho estava na justiça e eu esperei 2 anos por essa graça e graças à rotina espiritual. E a você, Geraldinho, e a esse mover, muito lindo, eu consegui, porque aquilo que eu não posso, Deus pode. E tenho certeza que Deus vai me abençoar. E eu vou continuar firme nesse mover, porque eu consegui pagar todas as minhas dívidas e eu vou conseguir mais, em nome de Jesus. Amém. Continue fazendo esse mover lindo, Geraldinho e Débora, em Missão Resgate. Que vocês continuem firmes na batalha até o céu. Meu nome é Maria Helena Felipe do Nascimento. Sou de Bananeiras, na Paraíba. Eita, Deus poderoso! E quando a nossa irmã Maria Helena, que é irmã combatente, ela testemunhava, ela dizia assim: olha, eu alcancei essa graça através da rotina espiritual. O que é a rotina espiritual? Quem é combatente aqui, fiel e raiz, sabe, é estar todos os dias firmes em oração. Firmes na fonte, que é Jesus. Não é somente rezar um dia, dois, três, que você vai alcançar a graça. Aquilo que Deus tem para você, aquilo que Deus preparou para você. Não. Muitos chegam aqui pedindo uma graça. Assim como a nossa irmã, pedir pela dificuldade financeira e ela aguardando 2 anos. 2 anos, ela rezou durante 2 anos, todos os dias. E no tempo que Deus preparou para ela, essa graça aconteceu. Aconteceu. E eu digo a você que está aqui, o Senhor traz ao meu coração, você que está rezando conosco por uma graça especial. E você já vem rezando há muito tempo pedindo, clamando. E essa graça principal ao qual você reza ainda não chegou. Mas você está tentado a desanimar, tentado a desistir e até achando que não é para você essa graça. Olha, continua firme na tua rotina espiritual, rezando todos os dias, pedindo essa graça. Pedindo essa graça, porque nós aprendemos aqui que Deus não demora. Ele capricha e Ele está caprichando assim. Ele está caprichando, a tua vitória está caprichando no que Ele preparou para você. Então permanece firme na rotina espiritual, permanece firme na fonte que você vai alcançar essa graça. Toma posse dessa graça poderosa. O outro testemunho diz assim: boa noite, Geraldinho, Débora, Missão Resgate. Me chamo Maria Fernanda Duarte, Coimbra. Venho testemunhar minhas graças alcançadas através desse mover.
Primeiro quero agradecer minha farol, minha cunhada Patrícia, que me mandou o link. Bem nos dias que começou a pandemia, meu refúgio eram as lives. Tinha muito medo de pegar Covid e da minha família também. Mas com a graça de Deus, eu e minha família pegamos, mas foi leve. Segunda graça foi de conseguir um emprego em que desse para conciliar, para eu ficar com minha família, e consegui, para a honra e glória do nosso Deus. Terceira graça, trocamos de carro, coisa que para nós seria impossível. Conseguimos o nosso tão sonhado carro, Geraldinho, do jeito que sonhamos. Conseguimos fazer a nossa área de lazer, que era também nosso sonho. Tudo em um ano, através desse mover, através desses momentos de oração. E a Deus e a você, só gratidão. Toda missão resgate, e ainda tenho muitas graças para alcançar, porque estou aqui firmes no mover. Eu sou Maria Fernanda, de Paracatu, em Minas Gerais. Deus seja louvado. Que testemunho forte, minha irmã. Quando nós somos firmes na rotina espiritual, Deus derrama a graça. Ela teve a primeira graça e, assim, firmes em oração, ela alcançou uma, duas, três, quatro. E no seu coração, através do amor de Deus, ela traz a certeza que muitas graças serão alcançadas. Que você possa ter essa certeza também, que Deus tem muito a realizar na tua vida e Deus vai além. E depois desses dois testemunhos, vamos juntos rezar com muita confiança, consagrando aqui a nossa família, a nossa vida, ao preciosíssimo sangue de Jesus. Pedindo ao Senhor que cele a nossa casa, a nossa vida profissional, financeira, o nosso lar. E pedindo também a intercessão de São Miguel, São Rafael, São Gabriel sobre a nossa vida. Prepara o teu coração. Vamos juntos rezar nessa noite. Canta, Gui. Com teu sangue purifica-me. Lava-me. Lava-me. Faz-me um homem novo, Senhor. Com teu sangue purifica-me. Liberta-me. Cura-me de todo mal. Com teu sangue purifica-me. Lava-me. Sangue purifica-me, liberta-me, liberta-me, cura-me de todo mal. Rezemos juntos, você e a sua família. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor Jesus Cristo, em vosso nome e com o poder de vosso sangue precioso, selamos cada pessoa, fato ou acontecimento por meio dos quais o inimigo nos queira prejudicar. Com o poder do sangue de Jesus, selamos toda potência destruidora no ar, na terra, na água, no fogo, abaixo da terra, nos abismos do inferno e no mundo no qual hoje nos movemos. Com o poder do sangue de Jesus, rompemos toda a interferência e ação do maligno. Nós vos pedimos, Senhor, que envieis ao nosso lar e local de trabalho a Santíssima Virgem Maria, acompanhada de São Miguel, São Gabriel, São Rafael e toda a sua corte de santos anjos. Com o poder do sangue de Jesus, lacramos nossa casa, todos os que nela habitam, e que nesse momento você possa trazer ao teu coração as pessoas que moram com você, as pessoas que vivem próximos, as pessoas que compartilham o mesmo ambiente que você, as pessoas que o Senhor a ela enviará, assim como todos os alimentos e bens que generosamente concede para nosso sustento. Com o poder do sangue de Jesus, lacramos terras, portas, janelas,
objetos, paredes e pisos, o ar que respiramos, e na fé colocamos um círculo de seu sangue ao redor de toda a nossa família. Com o poder do sangue de Jesus, lacramos os lugares onde vamos estar neste dia e as pessoas, empresas e instituições com quem vamos tratar. Com o poder do sangue de Jesus, lacramos nosso trabalho material e espiritual, os negócios de nossa família, os veículos, estradas, ares, ruas e qualquer meio de transporte que haveremos de utilizar. Com o vosso preciosíssimo sangue, lacramos atos, mentes e corações de nossa pátria, a fim de que vossa paz e vosso coração nela reinem. Nós vos agradecemos, Senhor, pelo vosso preciosíssimo sangue, pelo qual nós fomos salvos e preservados de todo o mal. Amém! Ponte o sangue, canta, purifica-me, lava-me, lava-me, faz-me um homem novo, Senhor. Com teu sangue purifica-me, liberta-me, cura-me de todo mal. Com teu sangue purifica-me, lava-me, lava-me, faz-me um homem novo, Senhor. Com teu sangue purifica-me, liberta-me, cura-me de todo mal. E banhados pelo preciosíssimo sangue, queremos te convidar agora a rezar o texto do Sagrado Coração de Jesus. Nessa noite especial, quero convidar você a iluminar mais vidas, para que mais famílias nessa noite estejam rezando conosco. Você vai, ó, desativar o bate-papo. Em seguida, ó, já deixa o teu like, o teu gostei, para dizer que estamos juntos na batalha até o céu. Olha se você está inscrito aqui no nosso canal, Geraldinho Correia. Se não, clica no nome, inscrever-se no vermelhinho, clicou, se inscreveu, clicou no sininho, clicou em todas. Seja bem-vindo à nossa família. Tá vendo aqui essa setinha com o nome compartilhar? Clicou na setinha, já aparece os contatos. Pega esse link, ilumina aí no WhatsApp, Telegram, Instagram, envia para todos os grupos que você está inserido, sua lista de transmissão, porque a nossa missão é iluminar vidas. Rezemos com fé e confiança. O coração sacratíssimo de Jesus, fonte viva e vivificante de vida eterna, tesouro infinito de divindade, fornalha ardente de amor divino, vós sois o lugar do meu descanso, o refúgio da minha segurança. Ó meu amável Salvador, inflamai o meu coração daquele amor ardentíssimo do qual arde o vosso. Derramai nele as inumeráveis graças de que o vosso coração é a fonte. Fazei que a vossa vontade seja a minha, e que a minha vontade seja eternamente conforme a vossa. Amém. Amém. Ergue o teu braço direito e vamos juntos professar a nossa fé. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pela Santíssima Trindade. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. A Deus Pai, Criador de todas as coisas,
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. A Jesus, o nosso Salvador. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ao Espírito Santo, nosso Santificador, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Primeiro mistério, queremos rezar por cura. Cura dos enfermos. E assim como essas noites estamos rezando, clamando cura física, espiritual, psicológica, pelo preciosíssimo sangue de Jesus, queremos apresentar aqui nessa noite todos esses irmãos que necessitam de cura. Apresenta aqui nos comentários, vai colocando aqui nos comentários essas pessoas que necessitam dessa graça poderosa, dessa graça especial, pedindo ao preciosíssimo sangue que lave a vida desses irmãos. Se é você que está com alguma enfermidade, coloque a sua mão agora sobre esta área. Se você está com essa pessoa aí do seu lado que necessita dessa graça especial, que necessita de cura, reze por ela, apresenta agora, pede que o preciosíssimo sangue lave esta pessoa. Queremos pedir, Senhor, que tu possas visitar os hospitais, leitos de UTI. Visita essas crianças que se encontram enfermas, esses irmãos nessa noite que se preparam ainda nesta noite para fazerem cirurgia. Que tu possas vir, Senhor, tirar todo esse medo. Medo do que está nesses corações, medo dessa cirurgia. Pessoas que estão com medo de morrer por causa dessa enfermidade. Dissipa, Senhor, esse mal. Vai na vida desses irmãos que estão fazendo hemodiálise, quimioterapia. Estão em tratamento, Senhor, doloroso. Que tu possa ser a força, Senhor. Esses irmãos que estão com problemas no sangue. Que o teu sangue precioso lave essa enfermidade, Jesus. E que pessoas que estão com caroços aí no corpo, coçando bastante. Essas feridas, Senhor, que tu possas vir lavar, curar essas pessoas, Senhor. Age poderosamente. E rezando pela nossa cura física, espiritual, psicológica e também por toda a nação combatente. Rezemos com confiança. Sagrado coração de Jesus, que tanto nos amais. Fazer que eu vos ame cada vez mais. Coração imaculado de Maria. Seja a nossa força e alegria. Jesus manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. E nesse mistério, que nós possamos pedir por libertação. Vem, Senhor Jesus, trazer libertação para as nossas casas, para as nossas famílias, para as nossas vidas, Senhor Jesus. Liberta-nos de todos os males que nos rodeiam. Que você, nesse momento, possa apresentar qual o mal que agora rodeia a você e a tua casa. É o mal da inveja, da mentira? Foram palavras com poder negativo que lançaram sobre você? É a inveja. A inveja de pessoas que convivem contigo e que não conseguem. Não conseguem ver você prosperando, você vencendo.
Senhor Jesus, olha para cada mal, Senhor Jesus, que aprisiona. O mal da depressão, o mal das doenças espirituais que esfriam a alma. Senhor Jesus, liberta também de todo e qualquer vício que possa estar aprisionando, acorrentando este teu filho e esta tua filha. Que nesse momento você possa colocar aqui nas intenções qual a libertação que você necessita. Libertação do álcool, das drogas, do adultério. Libertação do roer as unhas. Libertação do comer compulsivamente. Libertação do jogo, do cigarro. Senhor Jesus, liberta cada um dos teus filhos. Olha agora para estas intenções e vem libertando. Vem devolvendo a união e a dignidade para essas casas que agora estão diante de ti, clamando por misericórdia e libertação. Sagrado coração de Jesus, que tanto nos amais, fazei que eu vos ame cada vez mais. Coração imaculado de Maria, sede a nossa força e alegria. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nesse terceiro mistério, queremos rezar pelos casais. Você que está aí com seu esposo, a sua esposa, rezando nesta noite, segure na mão um do outro, clamando graça, clamando bênção. Você que está rezando com seu namorado, namorada, noivo, noiva, pegue na mão agora. E que vocês unidos possam clamar bênção sobre a vida de vocês. Possam clamar nessa noite que o Sagrado Coração de Jesus entre no relacionamento, na vida, nas sete áreas. Que o Senhor Jesus possa conduzir, dissipar todo o mal que vocês vêm travando, que vocês vêm lutando. Que vocês possam estar unidos no mesmo propósito, caminhando no mesmo caminho, trilhando o mesmo caminho em busca do que Deus já preparou, não somente para um, mas para os dois. Que nesse mistério os corações possam estar se deixando conduzir pelo coração de Jesus. Você que está em busca da pessoa que Deus preparou para você, coloque aqui o seu nome, os três pontinhos, e com confiança, pedindo mais uma noite por essa graça na sua vida. Reze, clame, consagre os sonhos, planos que vocês têm ao Senhor Jesus. Reza com confiança nessa noite especial, pedindo ao Senhor que derrame essa graça. E quero assim rezar pela vida do nosso fundador, também de Débora, que os corações deles possam estar unidos para que permaneçam firmes nessa missão de salvar vidas e levantar vencedores. E assim, pelas nossas famílias, pelos casais, rezemos. Sagrado coração de Jesus, que tanto nos amais, fazei que eu vos ame cada vez mais. Coração imaculado de Maria, sede a nossa força e alegria. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração
coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Amém. E nesse quarto mistério, nós clamamos pela providência financeira na nossa vida, na nossa casa, nas nossas empresas, nos nossos negócios. Senhor Jesus, vem providenciando, Senhor Jesus, tudo aquilo que está faltando. Vem abrindo as portas que estão fechadas, que estão travadas. Providencia, Senhor Jesus, a compra, a aquisição desta casa, deste apartamento, deste imóvel, deste bem material tão necessário. Providencia também, Senhor Jesus, a venda deste terreno, a venda desta casa. Nós sempre recebemos aqui testemunhos de pessoas que estavam com terrenos, casas, bens materiais há muito tempo à venda e não conseguiam um bom comprador. Que nesse momento o Senhor Jesus possa abrir essas portas, possa destravar essa situação. Providencia, Senhor Jesus, na vida de quem está desempregado, clamando pelo seu emprego. Quem agora está à espera, Senhor Jesus, do seu benefício, da aprovação, Senhor Jesus amado. Olha para quem está, Senhor, com bens bloqueados, que o Senhor possa destravar essa situação. Olha para aqueles teus filhos que estudam, Senhor, para concurso. Conclusão de curso, Senhor, que não falte a sabedoria e a paciência. Traz a concentração para este teu filho e essa tua filha. Olha, Senhor Jesus, para aqueles que agora começam com o pouco que têm. Aqueles que estão passando necessidades e que recebem a instrução do Senhor e que agora começam a realizar sonhos, começam agora a empreender. Olha, Senhor Jesus, para cada uma das nossas necessidades financeiras. Sagrado coração de Jesus, providenciai. Sagrado coração de Jesus, providenciai. Sagrado coração de Jesus, providenciai. Amém. Sagrado coração de Jesus, que tanto nos amais, fazei que eu vos ame cada vez mais. Coração imaculado de Maria, sede a nossa força e alegria. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nesse quinto mistério, queremos rezar pelo nosso impossível, pelo seu impossível, o impossível da sua família. Que você possa, nesta noite, apresentar aqui ao Sagrado Coração de Jesus, ao Imaculado Coração de Maria, aquilo que você não pode. Mas na certeza que Deus pode, pode sim, pode muito. Apresenta agora qual for esse impossível, seja qual área for. Coloque diante do Senhor, seja na vida familiar, profissional, financeira, afetiva, física, emocional, espiritual. Coloque agora essa graça diante do Senhor. E que o Senhor nos dê a graça de orar e agir. E que você possa fazer sim o seu impossível. Que o Senhor te dê a graça nessa noite de fazer o teu possível, aquilo que está ao teu alcance. E na certeza que Deus realiza esse impossível, Deus abre portas. Deus abre janelas, portões para que o teu impossível aconteça. Mas é necessário você agir. Ei, combatente, age. Age. Sangue, suor, lágrima e gordura, age, e assim Deus estará conduzindo o teu impossível, a tua graça chegará na tua casa, na sua família, na tua vida. Coloca diante do Senhor agora essa enfermidade, essa dificuldade financeira, essa dificuldade profissional, e com confiança, o nosso Deus está agindo. E
pelo nosso impossível, na certeza que o Senhor realiza esse impossível, rezemos. Sagrado coração de Jesus, que tanto nos amais, fazei que eu vos ame cada vez mais. Coração imaculado de Maria, sede a nossa força e alegria. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. E nesse momento vamos consagrar a nossa vida, o nosso coração, a nossa família, os sonhos, planos, tudo aquilo que trazemos em nosso coração, consagrar o Sagrado Coração de Jesus ao Imaculado Coração de Maria. Rezemos juntos. Meu Sagrado Coração de Jesus, corro e venho a vós, porque sois o meu único refúgio, o meu único consolo, a minha única certeza, a minha única e firme esperança. Vós sois o remédio infalível e seguro para todos os meus males, a esperança para as minhas misérias, o reparo das minhas faltas, a luz nas minhas dúvidas e agonias, o consolo do meu desamparo. Vós preencheis as minhas lacunas e sois a certeza nos meus pedidos. Vós sois a infalível e infinita fonte de luz e força, de bênção e de paz. Estou seguro de que nunca, nunca vos cansareis de mim, de que nunca me abandonareis, de que nunca deixareis de me amar, ajudando-me e protegendo-me sempre. Porque o amor de vosso coração por mim é infinito e absoluto. Tende piedade de mim, Senhor, pela vossa grande misericórdia, e fazei comigo, de mim e para mim, tudo quanto quiserdes, mantendo-me sempre e para sempre dentro de vosso coração de amor. Abandono-me em vós, coração do meu amor, com toda e a inteira confiança, de que nunca me abandonareis, de que nunca estarei só. Amém! Abandono em ti, coração do meu amor, pois nunca me abandonará, sozinho eu nunca vou ficar. Me abandono em ti, coração do meu amor, pois nunca me abandonará, sozinho eu nunca vou ficar, contigo estou. Pega a palavra da noite, combatente dessa noite especial. Se abandone no amor de Deus. Quando estamos preenchidos com o amor de Deus, não mendigamos mais nada. Eita, palavra forte, poderosa, viu? Olha, essa palavra está aí no Instagram do nosso fundador Geraldinho. Você possa ir lá no Instagram e partilhar conosco como foi essa 30ª noite dessa gota especial. Você vai partilhar conosco também, colocar suas intenções de oração, porque nós queremos rezar por você, pela sua vida e pelas graças que você traz no seu coração. Amanhã, dia 31 de julho, última noite aí da gota, né? Dessas noites especiais. Já começa com essa palavra de força e coragem às 5 da manhã. Meio-dia vamos estar juntos rezando o poderosíssimo texto de São Miguel Arcanjo, junto com o nosso fundador Geraldinho. 18 horas, firmes na campanha de oração, a Nossa Senhora Desatadora dos Nós. E 20 horas, última noite, última gota, clamando cura pelo preciosíssimo sangue de Jesus. E hoje foi uma noite poderosa, uma noite abençoada.
Foi sim, Tatiana. Quantas graças, quantas bênçãos derramadas sobre nós. E eu te desejo uma santa e abençoada noite. E até amanhã, com a graça de Deus. Estivemos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Santa noite. Tchau, nação combatente. Com teu sangue purifica-me, lava-me, faz-me um homem novo, Senhor, com teu sangue.